Vamos fazer um código que identifique que quando nós pegarmos todos os nossos colecionáveis, através da colisão do nosso personagem com os colecionáveis, a nossa cruz que está visível torne-se visível novamente. Então, vamos torná-la invisível primeiramente. Vamos em PR Zumbi, em Collect Coin, dê dois cliques ou vá em seu Visual Studio. E vamos criar uma variável, uma public, game object inner key. Ok? Agora vamos explicar o que irá acontecer. Então, se nosso coin points, a nossa variável de pontuação, for igual a 30, o nosso inner key.gameObject será setActiveTrue. Ok, Inner Key está disponível. Vamos clicar e arrastar nessa PR Cross para dentro de nosso Inner Key. Vamos dar um play. Puxa, essa foi por pouco. Acho que agora vai. Cuidar com a inércia deles aqui, que eles vão longe. Ok, vamos ver a visibilidade. Agora a cruz está visível. Perfeito. Vamos pegá-la. Vamos pegar a outra cruz. Vamos passar para a próxima aula.